Fala galera do DC Games, maravilha! Tô chegando aqui com uma péssima notícia. Provavelmente o fim do canal DC Games. Provavelmente o canal está se despedindo hoje por conta disso aqui, ó. Tava jogando Call of Duty, o PlayStation simplesmente travou e agora ele não liga mais. Vou apertar aqui o botão para ligar. Ele simplesmente não dá sinal de vida mais. Eu aperto aqui o botão de ligar. E ele não liga. Aí o barulhinho que era para estar ligando, mas não liga. E o controle fica piscando. Então, minha gente, pelo visto, se eu não conseguir solucionar isso aqui, será o fim do DC Games. Triste, triste. Mas o PlayStation morreu depois de 4 anos de uso. Não liga mais. Valeu, minha gente.